Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Estamos reunidos aqui na Capelinha das Aparições e acolhemos todos aqueles que querem conosco rezar o terço. Acolhemos também aqueles que nos acompanham através da Canção Nova e através também da internet. Vamos rezar o terço tendo uma intenção muito especial que o Papa Francisco pediu. Convidou todos os fiéis e comunidades a rezar o Rosário durante o mês de outubro pela unidade da Igreja. Pediu ainda que no final do Rosário se acrescentem duas orações, a oração mariana, à vossa proteção, e a oração a São Miguel Arcanjo. Correspondendo ao convite do Papa Francisco, tenhamos a seguinte intenção, para que a Santa Mãe de Deus acompanhe a Igreja com o seu manto protetor, a fim de a preservar dos ataques do maligno, o grande acusador, e de a tornar ao mesmo tempo cada vez mais consciente das culpas, dos erros, dos abusos cometidos no presente e no passado, e para que sem hesitação se empenhe a combater para que o mal não prevaleça. Estamos no mês de outubro e por isso também vamos ter a intenção muito especial pelas missões e pelos missionários. Peçamos ao Senhor que abençoe todos os missionários e o seu trabalho nas missões. Vamos meditar nos mistérios dolorosos do Santo Rosário. Primeiro mistério, a agonia de Jesus no Horto das Oliveiras. Senhor Jesus, quando nos assalta a angústia de ver aproximar-se a hora da partida, quando a fadiga e o sofrimento nos dominarem, permite que encontremos em Ti a força que nos ajuda a sair de nós mesmos, sem que se extinga em nós a esperança de que a vida é mais forte do que a morte. Oremos com Maria por todos os doentes terminais, pelos idosos, para que no meio do seu sofrimento e da sua fragilidade não percam o sentido da vida e encontrem em nós irmãos que os acompanhem, escutem e acolham com carinho e compaixão. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres.
Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Jesus Cristo amou-nos e purificou-nos dos nossos pecados pelo seu sangue. Cristo Jesus, que era de mistério, contemplemos a flagelação de Jesus. No corpo sofrido de Jesus e dos nossos irmãos, são inúmeros os homens, as mulheres e até as crianças abusados, humilhados, torturados, assassinados, sobre todas as dimensões do céu e em cada momento da história. Jesus integra-se no terrível cortejo dos sofrimentos que o ser humano inflige ao ser humano. Conhece o abandono dos humilhados e dos mais desvalidos. Mas que ajuda nos pode dar o sofrimento de mais um inocente? Nós pedimos, Senhor, que não nos deixeis indiferentes perante todas as situações de sofrimento do nosso mundo, que parecem não ter sentido, pelas vítimas de perseguição, pelas crianças que são escravizadas no trabalho, pelos inocentes que morrem nas guerras, pelos refugiados que arriscam a vida a fugir da violência em busca de uma vida melhor. Pai nosso, pão nosso, cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória, Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Terceiro mistério, contemplemos Jesus que é coroado de espinhos. Contemplamos Jesus coroado de espinhos, vemo-lo sem aspecto atraente, desprezado e abandonado, como alguém cheio de dores, habituado ao sofrimento, diante do qual se tapa o rosto, menosprezado e desconsiderado. Na verdade, ele tomou sobre si as nossas doenças, carregou as nossas dores. Senhor, nós deparamos-nos com alguns espinhos no nosso caminho. Ajuda-nos a olhar para Ti, para sabermos viver a dor na esperança, pois sabemos que a nossa vida tem rumo certo quando vivemos a Tua Palavra. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Quarto mistério, contemplamos Jesus a caminho do Calvário e o encontro com a sua mãe. Deus quis que a vida viesse ao mundo através dos sofrimentos de uma mãe que dá a vida ao mundo. Todos precisam de uma mãe, inclusive é Deus. O Verbo fez-se homem, no ventre de uma virgem. Maria acolheu-o. Deu-o à luz em Belém, envolveu-o em panos, defendeu-o e ajudou-o a crescer com o calor do seu amor e chegou juntamente com ele à sua hora. Maria vê agora o seu filho desfigurado e exausto, sob o peso da cruz que carrega a caminho do Calvário. Olhos lacrimosos aqueles da mãe que participa no sofrimento do filho, mas olhos também cheios de esperança. Maria, Mãe de Deus e Nossa Mãe, cuidai de todos os órfãos da terra, protegei todas as pessoas que são vítimas da exploração e da violência, inspirai cada mãe a educar os seus filhos na ternura do amor de Deus e na hora da provação a acompanhar o seu caminho com a força silenciosa da sua fé.
Pai nosso, pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória a Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, especialmente as que mais precisarem. Quinto mistério, a crucifixão e morte de Jesus por nosso amor. Jesus, recordar a tua morte é para nós a semente de esperança que nos reconcilia com a morte e faz com que vivamos nesta vida à imagem da tua vida e entrega que se fez inteiramente dom pela vida do mundo. Acolhe, Senhor, na tua ternura aqueles que viveram e caminharam para ti. Os missionários que hoje continuam a ser martirizados por causa da fé. Pedimos-te, Senhor, porque transformaste a dor em alegria,
que transformes todas as formas de crucifixão e morte em vida, em libertação. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Pela conversão dos pecadores, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Pela paz no mundo e pelo triunfo do Imaculado Coração de Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Pelo Papa Francisco e pela unidade da Igreja. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura, esperança nossa, salve. A vós bradamos, degradados filhos de Eva, a vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, estes vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste desterro nos mostrai, Jesus, bendito o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce e virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos de alcançar as promessas de Cristo. Amém. Cantemos a oração pedida pelo Santo Padre à vossa proteção.
bênção nos acolhemos, Santa Mãe de Deus. Não desprezeis as nossas súplicas em nossas necessidades, mas livrai-nos de todos os perigos. Ó Virgem gloriosa e bendita. São Miguel Arcanjo, defendei-nos neste combate, sede o nosso auxílio contra as maldades e ciladas do demónio. Instante e humildemente vos pedimos que Deus sobre ele impere, e vós, príncipe da milícia celeste, com esse poder divino, precipitai no inferno a Satanás e aos outros espíritos malignos que vagueiam pelo mundo para a perdição das almas. Amém. O Senhor esteja convosco. Por intercessão de Nossa Senhora de Fátima, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso e Misericordioso, Pai, Filho e Espírito Santo. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Os objetos religiosos, bendigo os objetos religiosos, benedico gli oggetti religiosi, je bénis les objets religieux, I bless the religious objects, I segne de religiosen objecta, bogoslavi ibsed miote religina. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos, e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo.